Oi. Oi, mamãe. Precisa de alguma ajuda? Não, obrigada. Tem certeza? Vem. Te amo. Eu também. Espera! Eu já vou, não se mexe, eu já vou, tô indo. É. Tudo bem? É, eu tô bem. Por que você tá aqui? Bom, eu vim atrás da Luna e de repente caiu uma colcha na minha cabeça. É, eu imagino que você não tava limpando a mansão ou tava? Não. Bom, mais ou menos. Eu tô me desfazendo de tudo que eu não preciso mais. Acho que vai ser bom pra mim mudar algumas coisas por aqui. Não, ótimo. Ótimo, bom, tomara que essas mudanças sejam positivas. Tomara que dessa vez você não se engane, Âmbar. Tá preocupado com isso? Eu sei que você tá passando por um momento um pouco difícil. Se precisar falar com alguém, ou se precisar, não sei, ser ouvida, eu tô aqui. Eu não preciso de nada nem de ninguém. Eu agradeço muito, mas sei me virar muito bem sozinha. Olha, também não precisa bancar durona. Eu te conheço perfeitamente, Âmbar. E eu sei que por detrás de toda essa maquiagem, toda essa roupa preta, existe uma pessoa muito bonita. Quer acreditar nisso? Mas não se engane. Eu sou assim. Essa daqui é a verdadeira Âmbar. Você não é assim. Tem certeza? Uhum. Sei muito bem quem eu sou. O que foi, Simon? Te dá medo aceitar que sente alguma coisa por alguém como eu? Não me conta. Simon? Mateu. Parece que tava esperando outra pessoa. É, sim, eu tava esperando o Simon. Bom, eu sinto muito. Eu sou italiano e não tenho sotaque mexicano. O que tá fazendo aqui? Não, é que eu queria comentar uma coisa. Eu achei e isso aí, aqui. Gente, tudo bem? Simon, e aí, chegou cedo. Beleza? Tudo bem. E aí? Tô atrapalhando? Ai, desculpa. O que você queria me dizer? Tô me ligando, licença. Mas seu telefone nem tocou. Não, é que tá no silencioso. Eu vou atender, a gente se fala depois, tá? Alô? Tá bom. Tudo bem? Tchau. Como você tá? Ainda tô digerindo o que aconteceu. Uhum. É que tô com um redemoinho de sensações, Simon. Aconteceram muitas coisas. É. E você, o que foi? Por que chegou tão cedo? Eu cheguei antes da festa porque eu tenho uma coisa pra te dar. Que é muito especial pra você e que você esqueceu em Cancún. Ah, esqueci? O que é? Vem cá. O que será? Oh, mas primeiro eu quero que feche os olhos. Tá bom, vou fechar. Tá pronta? Tô pronta. Você vai adorar. Conta até três. Três. Não. Um. Três. Dois. Três. Três. Meus patins.